E aí, Jeff? Mano, quantos quilos você tá? 101,5. 101. Vim tirar 4. 5, né? É 9, 6? 5, né? É. Porra, mas tá louco. Cara, é o seu melhor shape até hoje. Pelo que eu, tipo assim, é que eu vejo só por internet. Mas olhando pessoalmente, cara. Posso subir aí. Tá esperando o dia da vez. Vai, tipo, tu não vê. Chips, é. Não, tô falando sério, porque shape tá lá, tá ali, pra mim 2 weeks out, é um shape de 2 weeks out. E tu acha que tá estético também, você melhorou a linha de cintura, cara? Sim. Não, você vai fazer uma drenagem aqui, ó, que tá um pouco inchado, quando é da cirurgia. Não, mas assim, mas a estética mesmo, você tá quando ele encaixa, encaixa, é. Tipo essa aqui, ó. Olha isso, cara. É isso. É isso. Você tá contraindo com o vácuo, né? Exatamente, ó. Ele tá fazendo bracing. É, porque, é, mas ó, é o vácuo com contração. Aqui, ó, aí faz bracing. Faz isso. O vácuo com contração, ó. É o que a galera não faz. É. Mas, mano, por isso que eu, quando eu falo por isso, e fez o bracing, nossa. Chupa. Uhum. E é mais foda você aprender, né? O vácuo com contração, velho. É foda pra caralho. E hoje ninguém fala disso, né? É. Só fala do vácuo e o bracing ficou pra trás. Não, é porque... Afina muito, eu mesmo, quando eu faço o vácuo, com contração, minha cintura afina muito mais do que só o vácuo. Eu falo, tentei falar isso com ele. Sim. Mas muito mais, cara. Porque ele precisa disso. Mas é. ele tem que fazer ainda, porque tipo, ele faz o brace, mas ele só é. Só que ele solta. É. Ele solta, ele não tá segurando. Até aí é parado, mano. Tipo, tá ligado? O duplo bíceps de frente. A sua cintura afina mais com vácuo, com vácuo com contração, né? Não, tá, eu só faço com contração. Só com contração. Assim, break, é, um sim, isso. O meu também, o duplo bíceps de frente. É vácuo, tipo, se o cara tem isso aqui largo, vácuo, tá ligado? Ele só vai ficar mais largo. Sim, mas aí eu acho que igual quando você traz o abdômen, você completa o shape. Sim, não fica mais tanque de guerra. Igual o Nick Walker, por exemplo. Aquele, então, mas ó, antes o Nick alongava e ficava tipo. Aí fica reto, agora é isso. Agora ele faz um bracing. Tu já tem um vídeo certinho. Não, até no meu vídeo com o Dennis, pô, em 2013, lá treinando, eu lancei lá em cima, ele não, agora. O oblíquo vai pra dentro, né? Você faz assim, ó. Sim. Aí ele falou, é isso aí, não desfaz isso não. É. Fica assim, eu nunca mais esqueci dessa porra. Nunca mais. Mas eu foda essa ideia, mano, tá? Estilo tipo. É foda. Hit, tá ligado? Porque é muito bom. Tá compacto, né? Tudo, né? Porque é braço, é ombro, peito, aí fica uma parede de músculo. É. Não, igual eu te falei, pra mim tá um shape de 2 weeks out. Cara, tá com 5 quilos acima ainda. É aí, água pra caralho. É. Normal. Tu não pensa em fazer um trampo pra subir e depois já embalar, tá ligado? Então, não sei se tem algum campeonato final do ano, né? Tipo, dezembro, né? Porque tem Olímpia, tem um monte de coisa. Mas é aí. Pira, velho. Só fala em pira. Só que eu... É porque tem viagem agora, né, cara? Vou fazer presença. Isso aí é bom. Pô, uma coisa. Foda a cabeça, mente, né? Entendeu? E também não avisei, né? Mas daí não avisei, tive que ter avisado. Sacou? Mas eu olharia. Mas eu tô, tipo. Eu falei, vou testar meu corpo agora, mano. Vou fazer agora. Até porque eu tô puto já com essa porra aqui, né? Mas, então, tá, eu vou dar um liga logo tá pra pessoa ver o que é o Aldeia, entendeu? Ninguém nunca viu. Mas foi a primeira vez que você botou o chip depois da operação também, foi, né? Foi, foi a primeira vez, né? Foi. É porque tem muita gente que fala como se me conhecesse meu corpo, entendeu? Sim. E nunca nem me viu, pô. Exato. Nunca nem viu, pô. Tá falando o quê, pô? Ficou viu, meu idiota? Pô. Entendeu? Nossa, ficou muito foda essa coisa. Mas tá muito bom, Vini. Caralho, não é puxando o saco, não, velho. Tá bom pra caralho, velho. E você mudou muito, tipo, da última vez que você viu o físico? Não, eu tô 15 dias de dieta. 15 dias. Vai ficar fora lá. 15 dias. Mas tá trabalhando com o biotipo dele, né? Não, aí junto, o perfil da dieta. Eu me conheço, né, cara? Pra quem comia cachorro quente na pandemia, né, mano? Mas vou te falar uma parada. Acho que é o segredo de todo mundo, irmão. Autoconfiança. Sim. Sacou? Tava muito sem confiança, sacou? Sim. Caralho. Porra, não sei o quê. Só própria. Porque, não, porque hoje em dia o meio te deixa duvidoso, mano. Sim. Todo mundo optando, falando muita coisa. É o que eu tava aí falando. Você acaba desfocando de você, porra, mas eu não tô assim igual aquele cara. Sim. Eu não tô assim igual o Tom falando. Falei, quer saber? Tomar no. É, foca em você, mano. Mas sacou? É isso que tá acontecendo. Sou jornal, né? Porra, não fode. Uhum. Sacou? É? Eu falei, não, agora esquece. Acabou. Liguei, voltou. Acabou, foda-se. Foi igual quando eu me preparei pro Arnold sozinho lá. Sim, só um cara viu meu corpo. Foi irmão do Kamal.
uma semana antes. Ele chegou no meu apartamento, foi com o Mohamed lá. Aí eu, de roupa, ele... Deixa eu ver e tal, eu tirei ele. Overall. E uma coisa, né? Falou assim mesmo, overall. Ele falou, não sei quem vem, mas é overall. É, pô, vamos jogar com a verdade, né? Naquela época você sabia com quem você ia subir? Não sabia. Não. Era exatamente isso, você focava só em você. Foca só em mim. Eu vou dar o meu melhor. Não tem referência. Não tem referência, exatamente. Ah, o cara, porra, grande, o outro não, seco. Ah, o que eu faço? Porra, e agora? Cresço, diminuo, porra, caralho. Não, trabalha a melhor versão e foda-se todo mundo. Já era. Exatamente. Acabou. Então, a mesma coisa, eu fui pro quart agora, eu te falei isso, tipo, foi. Eu conversei com os caras, tu tem a noção de estar no caminho certo. Uhum. Depois, entrando lá, e eles validando, tipo, realmente, tu tá no caminho certo. Não, mano, ontem. Aí tu tira essa dúvida, tipo, caraca, ontem. Faço isso, não faço isso, faço aquilo. Eu nem conheço o garoto, nunca nem falei com ele. Tô treinando perna ontem, tava de short, que o indivíduo tava no, na escada. Ele olhou assim pra mim, ele... O cara veio de fora mesmo. Sim. Você entendeu o mindset da coisa? O cara tá acostumado a ver shape por aí, pelo mundo. Então é diferente ele chegar pra mim e falar assim, porra, legal, hein? Sim. Sim. Porra, valeu. Reconhece. Reconhece, pô. Mas sabe quem reconhece? É a mesma tribo, pô. Sabe quem reconhece? Quem faz a parada, velho. É quem faz a parada e reconhece. É igual o gordo. O gordo, o outro tá emagrecendo, falou, isso, tá ficando com cara de doente. Porque o gordo é gordo, ele não vai conseguir ficar magro. Exato. O atleta é a mesma coisa, cara. Quem admira, quem elogia é o cara que faz a parada, velho. Quem não faz a parada vai criticar, vai botar defeito. Não vai entender, assim, né? Tipo, não, tipo, ele não entende, tá ligado? Sim. O tanto trampo que pra chegar assim. Porra! Tá ligado? Não, todo mundo, cara, nossa, mas você tem uma facilidade, né? Rápido, não. Aí eu falei, não, cara, eu tô focado. É só entendeu? Dieta e treino? Eu não levo, eu não tenho margem pra erro. Acabou, agora faz calor. Quando eu botar na minha cabeça, quero acabou, ver, acabou. Tá foda. Acabou. Tava zoando só. Tava zoando, treinando, pesado, comendo salgado e pizza, não sei o quê. Falei, meu irmão, agora esquece. Agora eu não erro mais. Agora acabou essa porra. Faz aquela pose. Mano, ficou muito boa. Eu gosto de jogar mais de lado aqui, aqui. No. Inside chest pra terminar, porque porra, mano. Essa perna de cavalo. Posterior tá aparecendo. Posterior, glúteo. Olha o femoral caído. Ó. É isso. Olha aqui, ó. All days back, baby. Let's go. Valeu, tá Chess. Parabéns. O que fez você acordar, neguinho, agora? Hã? O que fez você acordar desse jeito? Só se vive uma vez. Só isso. É isso aí, velho. Porque tem que dar um choque às vezes, né, cara? Exato. Mas é com a gente mesmo o choque. Não, né, não antes, baby. Ó, falando do 5% lá, a Dark tá fazendo um collab com ele. Ah, é? Aham, uhum, whatever it takes. Aham, uhum, né? Isso. Isso. Ó. É isso. Estão piando aqui, ó. Como é que é, meu? Um piano. Não, mas, mano, é tipo o Harry Chopin, tá ligado? Olha aqui.